Cucuca. Sacrifícios são feitos em meu nome. Eu sou Kukulkan. Perfeição. Lacaio se materializar. Mas já foi pra cá. Foi assassinado. Um aliado foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Ninguém está salvo agora. Fogo!
inimigo foi assassinado. Perfeição. Um inimigo foi assassinado. Rapidez de serpente. Um aliado foi assassinado. Rapidez de serpente. Ninguém está salvo agora. Um aliado foi assassinado. Tempestade ataca. Ninguém está salvo agora. Rapidez de serpente. A tempestade ataca. Um aliado foi assassinado. A tempestade ataca. Mais devagar. Rapidez de serpente. Foi assassinado. Rapidez de serpente. Um inimigo foi assassinado.
inimigo foi assassinado. Perfeição. Eis de serpente. Ninguém está agora. Pare de na água. Ninguém está salvo.
Eis de serpente. Yeah.